Boa noite a todos, mais um City Solution, mais uma segunda-feira com vocês aí. E às 8h30, estamos sempre aí toda segunda-feira, o City Solution com várias entrevistas, tudo sobre condomínios, tudo sobre gestão de condomínios, né? E hoje nós temos alguns amigos aqui que são nossos sócios, são pessoas que estão sempre trazendo pautas, que estão sempre trazendo coisas interessantes, soluções para a sua administração, porque a gente vê no mercado aí muita, né, muita gente falando, tem muito aplicativo acontecendo, agora que esse negócio do virtual, então fica pior ainda, né, porque tudo é virtual, todo mundo é virtual, todo mundo faz TV web desde criancinha, só que não, né, não é assim que funciona, e a gente constata isso na prática, não só na prática do programa em si, mas nos nossos amigos, nos nossos convidados, nos nossos parceiros, né? E então, hoje nós vamos falar com o Cristiano Fanzolini. Fanzolin, na verdade. Ele é sócio-diretor da ABC Síndicos. Ele é um síndico profissional e sempre está com a gente aqui em todos os nossos eventos, sempre está contribuindo com novidades. E hoje nós vamos falar sobre um tema interessante. É um tema muito falado, muito utilizado, porém, essa é aquela coisa, né? Qual é o melhor? Qual é o caminho, né? E então vamos lá falar sobre o uso de aplicativos em condomínios. E aí, Cristiano, como é que você está? Tudo bem? Prazer em revê-lo. Tudo bom, Mauro? Tudo bom, Liliana? Boa noite. Prazer de novo. Prazer em vocês terem me convidado novamente aí. E aquilo que eu sempre falo: vocês me convidam, eu participo. Não, claro. Tudo tranquilo. A Liliana hoje ela está ali, ó, ela está de diretora do programa, né? Que na verdade ela é diretora do programa mesmo. Ela é. Né? E além de apresentadora desde o início. E para a gente sempre fazer alguma, sempre melhorar. Então, às vezes ela está lá correndo atrás da técnica, fazendo as coisas todas acontecerem o tempo todo. E você já viu isso acontecer, né? Então a gente é isso. De equipe, né? Tem que ser, né? Aliás, a equipe toda aqui, temos uma equipe muito legal, bem coesa, bacana, com boa vontade, né? E olha, foi duro, viu? Porque essa quarentena aqui exigiu deles demais, né? A nossa correria acaba trazendo uma sobrecarga para a equipe, né? Não só em termos de conceito, né? Porque a gente teve que mudar tudo aqui, a parte técnica, tal, para adaptar as conversas virtuais, tal. Mas na verdade muda o conceito como um todo, né? A própria transmissão deles, a parte de áudio, a parte de vídeo. E claro que quando você conta com uma técnica bacana e eficiente, as coisas vão acontecendo, né? Diferente de outros lugares, né? Que as pessoas confundem muito, viu, Cristiano? Canal de YouTube com emissora de TV. Aqui nós temos estúdios, temos uma tecnologia especial para fazer uma transmissão de qualidade. Como fizemos várias lives de sucesso, não sei se você andou acompanhando, mas nós fizemos muita live aí, lives com o Corinthians, lives grandes aí, 8 milhões de acessos, né? Uma coisa bem fora do comum, assim, muito prazeroso, que a gente tem muito orgulho de fazer. E assim é o City Solution, né? A gente vai levando a informação para os nossos amigos. E hoje nós vamos falar desse tema, aplicativos em condomínios. Você pode estar homologando um também agora, me conta um pouquinho mais. Então, Mauro, isso daí. Hoje em dia, a demanda por tecnologia é muito forte, né? Hoje você tem um celular, você quer pagar a sua conta, você vai lá no banco, coloca lá o código de barra ou faz a leitura daquele código, pagou a conta, você quer assistir um Netflix, você vai lá no celular. A tecnologia hoje está facilitando muito e as pessoas precisam estar antenadas com isso, né? E pensando nisso, eu quis trazer um diferencial para ABC Síndicos Profissionais. É claro, as administradoras hoje em dia, a maioria delas, como a Gonçalves, a outras administradoras, elas possuem os seus aplicativos que elas oferecem para os moradores, né? Onde você consegue, através desses aplicativos, reservar salão de festa, buscar lá um arquivo que você precisa, uma convenção, fazer uma comunicação com o síndico, pedir um boleto, uma segunda via, né? Só que tem administradoras que acabam ainda
estão atrasadas com esse assunto, né? Então, eu pensando nisso, e que eu trabalho com algumas administradoras que não têm esses recursos ainda, então eu fui buscar um parceiro que fica lá no Rio de Janeiro, mas ele atende o Brasil, onde eu fui pesquisando alguns aplicativos, são vários que tem no mercado, cada um oferece uma coisa diferente do outro, mas no básico são alguns recursos esses que eu comentei, né? Mas esse aplicativo do Rio de Janeiro, lá do pessoal, lá eu gostei bastante e fechei um contrato com eles e estou fazendo alguns testes. Por quê? Porque eu vi essa necessidade. Após pandemia, então a gente está participando inclusive de assembleias virtuais aí para eleição de síndico, para poder discutir pautas em assembleias. Mas após pandemia começou a borbulhar muito a questão de obras, né, nas unidades de obras, no próprio prédio. A empresa ABC Síndicos está em um prédio que está tendo obras. Então a gente viu essa necessidade de uma comunicação mais rápida. Esse é um condomínio que ele não tem uma tecnologia, por exemplo, ele não tem uma televisão no elevador que você possa lá colocar rapidamente um comunicado. A administradora ainda não está nesse pé de oferecer um aplicativo para o condomínio. Então a gente tem que ficar correndo com comunicados impressos, né? Às vezes correndo mesmo, porque o comunicado tem que ser de um dia para o outro, às vezes no mesmo dia, que senão perde aquele time. Então, esse aplicativo, eu vi essa melhora para os moradores, onde eles vão poder baixar, vão poder receber aquele comunicado. Vou dar um exemplo. Tem moradores hoje que têm apartamentos, mas eles estão fechados. O proprietário mora em outro estado, em outra cidade. Então, às vezes, ele não está ali para ver o comunicado no elevador. Ou ele não está atento naquele e-mail que chegou via mala direta da administradora. E aí você vai ter, por exemplo, uma lavagem de uma torre e precisa fechar a janela, né? Então, se aquele morador não viu aquele comunicado, corre-se o grande risco de molhar a área de serviço pela lavagem, entendeu? E aí depois, quando ele pediu para aquela auxiliar de serviços da casa dele, aquela empregada, dar uma olhada, ela reporta para ele que está tudo sujo. Então, isso aconteceu no condomínio que a gente está administrando e ficou, apesar dos comunicados, não chegou em quem deveria chegar. Então, essa é mais uma tentativa, via tecnologia, de aproximar o morador à gestão, né? Olha, eu vejo isso com muito bons olhos. Eu sou um cara muito antenado na tecnologia, no futuro, enfim. Acho que outro dia nós fizemos uma matéria aqui que teve que ser pouco explicada, né? Que foram os benefícios da quarentena e da pandemia, né? Mas como assim, né? Benefícios da pandemia, né? Com tanta gente morrendo, etc. Mas teve um outro lado, né? Por exemplo, da tecnologia, você percebe, né, que muitos desenvolvedores, muitas empresas como a Microsoft, como a Apple, como, enfim, como vários periféricos, eles adiantaram 10 anos aí nos seus lançamentos, né? Eles foram obrigados a trazer muito rapidamente a tecnologia, porque eles têm essa coisa, né, de eles projetam para o futuro e vão soltando na medida que vão se tornando obsoletos os anteriores, né? Isso trouxe esse benefício que você tem algumas alternativas que até ontem elas eram muito difíceis, né? Por exemplo, uma assembleia virtual era uma coisa impossível de se acontecer de uma maneira organizada, né? Outra coisa que e funcional, né? Hoje não. Reuniões importantes nem se pensava. A videoconferência era uma raridade, né? E hoje é uma necessidade. E aí os aplicativos vieram para trazer para essa necessidade qualidade,
né? Como foi aí alguns aplicativos, tudo mudou, né? O Skype mudou, o Zoom, o Simpla, ou seja, vários aplicativos hoje que trazem essa possibilidade com qualidade. E qualidade e funcionalidade. Então você pode pagar boletos através desses caras para entrar numa de repente uma palestra virtual. Você tem todo um aparato funcionando. É claro que isso também traz alguns problemas, porque nem todos conseguem andar na mesma velocidade por uma questão de financeira mesmo. Então, você vê aí bancos tropeçando, aplicativos, tudo meio... O pessoal de cobrança está enlouquecido, né? Você deu 200 ligações para você, eles não sabem bem se você pagou, se não pagou. Eles que deveriam saber se você pagou ou não, você que tem que provar que pagou, porque eles não têm o controle, enfim... ainda está meio bagunçado, né? As pessoas chamam de virtual aquilo que eu estava falando no início, que é em vez de fazer a diferença, o que é uma emissora, o que é um canal do YouTube. É muito diferente você fazer uma live com o celular de fazer o que nós estamos fazendo aqui, né? Então, existe essas coisas tendem a serem colocados nos seus devidos lugares, né? Isso vale para os aplicativos, que também vão ter que se adequar a essa nova tecnologia, a velocidade que se quer das coisas, né? Num condomínio, que você falou, não tem uma televisão no elevador. Quer dizer, nós temos aí um pessoal da Rede Mídia aqui, é parceiro nosso, faz um serviço fantástico e não é caro, né? Que poucos síndicos eles não conhecem. Mas se você, poxa, você pode colocar nos elevadores e no hall. Cara, isso dá uma agilidade. Comunicação é tudo, né, Cristiano? A gente quer fazer as coisas, principalmente a gente que administra várias unidades em vários edifícios, com várias características diferentes. Se você não tiver agilidade na sua comunicação, não é só o problema lá do cara que sujou a varanda dele, mas um vazamento numa prumada, alguma coisa mais grave, que você precisa ter uma resposta imediata, né? Eu, esses dias todos, estava brigando lá com o pessoal do meu condomínio, porque os caras, eles acertam, né? Toda vez que eu vou tomar banho, eles resolvem fechar a prumada para arrumar alguma coisa e não avisam, né? Como que uma coisa dessa pode acontecer, né? Você está ali ensaboado, tem que sair, escuta o que aconteceu. Né? E acaba assim, do nada. Quer dizer, e a comunicação, ela tem que acontecer antes, né? Preventivamente, né? No, pode ser na Assembleia, pode ser o que for, né? E então essas iniciativas, e também escolher os aplicativos, né? Tem uns aplicativos absolutamente inócuos, né? Aplicativo, o que você faz com o aplicativo? Eu mando um recado para o síndico. Não, tem que ser cada vez mais completo. É aquilo que você falou, o cara tem que poder pagar até o condomínio pelo aplicativo, se for o caso. As administradoras, elas estão... por exemplo, no caso da Gonçalves, que é nosso patrocinador, né? Porque eles são patrocinadores nossos, não, mas eles têm um desenvolvedor para isso, né? E eles também estão pensando nos seus condôminos, nos seus síndicos, né? Em facilitar a vida deles, né? Claro, sob o olhar da administradora. Cabe ao síndico dar o pitaco, olha, se colocar isso, se colocar aquilo, vai ficar melhor, tal. Eu acho que esse trabalho conjunto é que vai dar o resultado final que a gente precisa. Você concorda? Concordo. Então, as administradoras que já possuem essas ferramentas, esses recursos, estão na frente, porque, infelizmente, nem todas estão. E o síndico, quando ele assume um prédio, ele herda ali, a administradora, ele herda um monte de assuntos a resolver, e nem sempre ele consegue, de imediato ou a médio prazo, trocar funcionários que não são adequados ao condomínio, administradora que não é adequada. Então, ele tem que conviver ali durante um tempo, durante uma gestão, porque é um cargo político, né? Então, um cargo político, ele é eleito, ele é o síndico eleito. Ele, claro, na teoria ali, ele tem as suas atribuições, né? Ele é o gestor daquele condomínio, mas na prática é o que a gente vê na política. Ele também precisa ter apoio das pessoas para as coisas acontecerem, né? Ele precisa ter decisões tomadas em assembleia para que as coisas aconteçam, né, no condomínio. Então, o síndico ele é um facilitador, né? Ele tem que escutar aquela massa condominial, aquele pessoal que está morando ali, porque tem os anseios, tem as prioridades,
também, às vezes você, na sua cabeça, você tem uma prioridade, mas quando você está no campo ali, é totalmente diferente. Você percebe que coisas básicas, coisas obrigatórias estão vencidas. Então você não consegue, às vezes, destinar algum dinheiro que você queria para fazer uma outra coisa, porque você tem que apagar fogo, né? E a comunicação, ela tá no top ali da gestão, porque justamente a pessoa, por exemplo, ocorrências acontecem, quebra de portão, vazamentos. Se você consegue comunicar isso antecipadamente, você já sai na frente. Porque, por exemplo, se o porteiro ele te avisou lá como síndico, ó, acabou de quebrar o portão, e você acaba soltando um comunicado desse de forma rápida, aquela pessoa que está chegando, se ela, claro, se ela tem o aplicativo, se ela tem ali celular, depende. A gente fala muito em equidade, né? Equidade é a pessoa, por exemplo, a gente não sabe se um senhorzinho que está dirigindo, ele tem ali facilidade de parar o carro e ver um aplicativo, ou de estar chegando na casa dele. Mas de qualquer forma é um recurso a mais. Dele ver que aquele portão está quebrado, às vezes ele pode dar uma volta, ou às vezes ele pode parar no carro, o carro na rua e nem entrar porque está quebrado. Então ele vai evitar alguns constrangimentos, às vezes é um local de risco. Então ele já está sabendo antes. Que nem você comentou, ah, vou tomar banho, não estou sabendo que está fechado a caixa d'água, a prumada. Então comunicação está no top. Da responsabilidade do síndico, né? Transparência, todas as outras coisas que tem que se fazer. Mas, então, pensando nisso, esses aplicativos, que nem. A gente tem uma dificuldade realmente de buscar um aplicativo que seja mais completo, porque tem vários, mas muitos incompletos, ou muitos que oferecem uma coisa que não é o objetivo do síndico naquele momento. O meu objetivo principal foi a questão da comunicação. Né? Esse aplicativo ele oferece essa facilidade de comunicação via notificação que o síndico passa ou via o morador passando pro síndico a sua reclamação, a sua sugestão. Mas também tem aquela questão de entrega de encomenda, que ele pode ser avisado, chegou ali, ele recebe uma notificação. A questão de reserva de um salão de festa, de uma academia. Tem vários recursos, por exemplo, classificado, se você quer anunciar sua moto, e às vezes você não sabe que alguém no prédio está querendo comprar uma moto, quem sabe você pode oferecer um serviço, se você é um dentista, se você é um advogado. Buscar arquivos ali dentro é importante. Ah, eu quero saber a ata. A administradora pode passar isso também, mas você pode ter rapidamente, ou no aplicativo da administradora, ou no oferecido pelo síndico, uma agilidade, entendeu? Então, eu achei Olha, muito legal você falou uma comentar desse coisa tema por causa interessante. disso. Você falou uma coisa interessante, né? Agilizar algumas coisas, fomentar alguns trabalhos dentro do próprio condomínio, né? Eu vejo muito isso. A gente fala muito tempo a respeito da formação da equipe dentro do condomínio e de criar uma administração compartilhada. Mesmo que o cara, eu vejo como eu sou arquiteto, né? Engenheiro civil. Então, eu posso ajudar muito, né? Eu recentemente tive um problema no meu apartamento. Eu moro numa cobertura, no último andar de um prédio, e em cima você tem toda a parte da caixa d'água e tal, tal, tal. E eu comecei a ver que pô, eu sou alérgico, e eu não tenho nada para alergia, tá alérgico, e eu começo a ver que as beiradas, a minha laje está lá, está mofando, né? A tinta acabou de ser pintada o apartamento e começou a mofar. Isso é um vazamento. Você sabe que a água é a maior patologia de um edifício que pode existir, né? Então, a equipe foi lá. A equipe não necessariamente, né, precisa entender. Ele vai ver que tem um vazamento, ele vai chamar um especialista. Eu subi com ele, né, lá no, na caixa d'água tal, e tirei da frente 90% das possibilidades que poderiam ser. Ou seja, se não é para resolver, eu posso tornar mais assertivo, né, a decisão do condomínio. Ajudar o síndico como arquiteto. Pô, o cara está lá desesperado, não sabe o que aconteceu. Moro, você pode vir aqui dar uma. Porque ele sabe que eu sou arquiteto, ele sabe que eu sou engenheiro civil, né? Como também pode ter um advogado, como pode ter um contador, como pode ter um chaveiro, né? Então, você pode ali, inclusive, fomentar trabalhos particulares entre um condômino e outro condômino, né? Porque todos sabem o que todo mundo faz,
mas você também pode utilizar essa coisa. Olha, você se importa? É uma questão de comunicação também. Você se importa se a gente precisar de incomodar você para saber alguma coisa ou outra? Eu duvido que alguém vá falar, não quero saber. Está morando ali, né? Eu acho que você dá a sua opinião, dá a sua colaboração, você está se ajudando, ajudando a sua família. E isso torna a vida do síndico muito melhor, muito mais fácil. E outra coisa, você integra as pessoas de uma maneira mais simpática, né? As pessoas dentro do condomínio têm uma tendência a não se conhecerem, né? Não se falarem, à exceção de uma piscina, em alguma hora assim. Mas é muito difícil. E isso, essa comunicação promovida pelo condomínio, pelo síndico, ela é fundamental de importância de reduzir as demandas judiciais, enfim, tem uma série de coisas que pode facilitar. E outra coisa que eu ia te perguntar é o seguinte: e financeiramente, é um investimento muito caro ou ele se paga? Como é que você está vendo isso? Vale a pena esse investimento? Claro que ainda você não tem um resultado prático, né? Porque isso demanda um pouco de tempo. Mas é alguma coisa proibitiva ou cabe dentro do orçamento planejado de um condomínio? Então, Mauro, o que acontece? Essas empresas, tem algumas que pedem um preço fixo para o aplicativo para o síndico, ele torna-se um aplicativo de gestão do síndico. Isso, falando por cima, eu já vi planos de R$ 150, isso para o síndico, né? Agora, quando esse aplicativo que é oferecido para o síndico, para os condôminos, né? Que essa questão, inclusive, se eu até citar um recurso aqui, que é fazer uma enquete, por exemplo, você quer fazer uma enquete ali, você joga ali para os moradores daquele prédio de forma rápida, sem ficar criando em outros meios, em outros sites, né? Essa empresa que eu estou conversando, eles oferecem um custo por unidade e não é um custo alto, né? Esse custo gira em torno de, vou chutar, falar por cima, de R$ 3 por unidade, né? Esse custo, se o síndico conseguir absorver num prédio que não tenha tantas unidades, eu acho legal ele colocar como diferencial dele. Se for um prédio ou um condomínio de muitas unidades, o síndico também pode fazer um contrato entre a empresa e o condomínio. Então, a empresa fecha esse contrato direto e ela cobra por unidade. Então, vamos pegar aí um condomínio de 300 unidades aí, né? A R$ 2, a R$ 3 vai dar 600, né? 246. Então, o síndico profissional, estou falando, né? O morador também pode fazer isso, orgânico, mas o síndico profissional que quer investir num diferencial, numa melhoria, tem que começar a pensar nisso. Agora, administradoras também oferecem esse aplicativo de forma, muitas vezes, gratuito para o condomínio. Então, quando oferecem isso para o condomínio, é muito legal usar, né? Mas para usar tem que se fazer uma campanha de conscientização para que o pessoal realmente baixe aquele aplicativo, utilizem. É uma cultura, tem que mudar a cultura, mas não deixando de lado também aquela comunicação que tem que estar no elevador, que tem que estar disponível para as pessoas que não têm esse acesso. É muito importante ter, o pessoal chama de equidade, né? Mas assim, resumindo na pergunta que você comentou, quando não são muitas unidades, não pesa, entendeu? Com muitas unidades, pode-se fazer um contrato direto com a empresa. Mas, claro, tem empresas que oferecem custos maiores, por isso que tem que fazer uma pesquisa, tem que fazer uma homologação, Lembrando né? que E outra. sempre lembrando que esses contratos têm que ser muito bem feitos para você não virar refém do seu contrato, né? Porque Isso, senão outra coisa que você tem que se tem observar. problemas complicados aí que demandam de um contrato mal feito. Tem que se observar também. Hoje a gente fala muito da LGPD, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, né? Aquele aplicativo, aquele site vai estar com o cadastro das pessoas. Isso tem que estar em contrato. Hoje essa lei está em vigor, né? A gente escuta aí de questões de todo os dados sensíveis das pessoas, né? Então, tem que se estudar muito isso daí para não fazer besteira. Bom, Cristiano, eu espero muito mesmo que muito em breve nós tenhamos assim a possibilidade de estarmos aqui. Já fizemos esses dias aí uma coisa mais presencial, com toda a segurança, lógico, sem tumultos aqui, como a gente fazia antes, que era muito divertido.
Eu acho que assim como a administração do condomínio, onde você trabalha, você tem que tornar as coisas divertidas e prazerosas, né? Como vir aqui trabalhar e tal, é meio ficar mais solitário, apesar de a gente trabalhar com virtualidade, né? O virtual é o nosso teleinternauta, né? Nós sempre gostamos muito daquela coisa de... Pô, você já esteve aqui tantas vezes e sabe, como a gente se diverte aqui no nosso programa. Então, espero que você, realmente nos dê o prazer da sua presença física em breve e que tudo dê certo para nos contar também do resultado desse aplicativo. E queria que você falasse aí suas considerações finais, um recadinho para os seus... Para os seus condôminos, para os seus pais e para os nossos teleinternautas aí. E aguardo você em breve. Mauro, agradeço você muito pelo convite, a Liliana que me mandou a mensagem, os teleinternautas que estão assistindo, que quando precisam buscar informações sobre condomínios, né? A Alp TV é uma referência, pelas palestras, pelos eventos. Eu fico muito prazer poder falar para vocês, poder falar para o pessoal um pouquinho. Eu fico muito acho muito legal ser convidado, né, para poder participar. Agradeço mesmo toda a sua equipe aí e muito obrigado. Se precisarem fazer contato comigo, é contato@bccíndicos.com.br. Um grande abraço aí a todos e assim que puder, se vocês me convidarem, estarei presente aí. Sem dúvida, Abraço. e colocar aí, ó, e por favor, coloque o Cine Solution aí no seu aplicativo, né? Para as pessoas através da gente também pode estar aí dando recado como hoje, né? Recados importantes. Põe o link para eles aí, eu tenho certeza que vai ser, de muita valia, não só para eles conhecerem o nosso trabalho, o seu trabalho, o trabalho do ABC Síndicos e. Eu trabalho de tantos outros síndicos bons aí que estão realmente interessados, assim como você, em fazer todo um trabalho sério, uma gestão de fato no lugar mais importante, que é onde a gente mora, tá certo? Eu conto com a sua Muito obrigado. ajuda também. Fechado, Mauro. Pode. Tamo junto aí, que nem o pessoal fala. Vamos que vamos. Então tá bom, mais uma. Daqui a vamos para um breve intervalo. E daqui a pouco a gente volta com um outro convidado para você. Até daqui a pouco.